Estamos de volta com o Vale Urgente. Agradecer a audiência da Janaína Bueno, do Parque São Cristóvão, em Taubaté. Obrigado de verdade pela audiência. Olha, muitos golpes vêm acontecendo pela internet. E atenção, a nova modalidade de golpes, né, aplicados aí pela internet é tão fácil, né? As pessoas utilizarem a internet. É incrível isso, gente. Prodígio, troca em miúdos pra gente, para que eu possa entender e a população também, e para que ninguém caia nesse golpe. Tony, quadrilhas se passam por empresas bancárias e oferecem empréstimos facilitados para pessoas que estão desesperadas. Dessa forma, eles pedem alguns depósitos dizendo que são taxas bancárias, mas não devolvem esse dinheiro, somem e cortam contato com as vítimas. Tony? Alguém já passou, já caiu nesse golpe, Prodígio? Sim, Tony. Recebemos essa reclamação de uma telespectadora. Ela participa de um grupo de mães de crianças com autismo, Tony. Então já é um grupo de risco, digamos assim. Eles entraram em contato com ela, ofereceram esse empréstimo. Ela acabou acreditando, pois precisava do dinheiro, Tony. Sim. E ela depositou R$293 e não recebeu o empréstimo e sumiram com o dinheiro dela. E ela avisou as outras mães do grupo, que também falaram conosco. Olha, Prodígio, falando ainda em golpe, eles estão aplicando um golpe aí utilizando o nome da Sabesp. Ô Felipe da Sabesp, eu vou pedir para o Felipe da Sabesp, que é o gerente distrital dessa unidade, trazer essa informação para a gente e confirmar que eu sei disso, né? Mas eu não tenho procuração da Sabesp para falar sobre esse assunto. O que está acontecendo com o novo golpe que estão usando o nome da Sabesp agora? Tony, nós falamos como Sabesp porque as reclamações que recebemos usaram o nome da Sabesp, no caso. Esses criminosos se vestem com o uniforme da empresa, usam carros da empresa e vão até as casas das vítimas e afirmam que precisam fazer reparos. Só o carro, é importante destacar, o carro não é da empresa, né? O carro também tem identificação da Sabesp, Tony. Ou seja, Tony, tem identificação, mas não é da empresa. Tá. E assim como o uniforme dessas pessoas, também não é da Sabesp, mas faz parecer. Eles chegam com uma carta dizendo que precisam fazer reparos nas casas, Tony, e assim que os moradores os deixam entrar, eles os roubam. E você entrou em contato com a Sabesp? Ainda não consegui falar com eles, Tony, mas eu conheço uma pessoa que passou por isso. Tá, mas a Sabesp não entra nas casas, né? Não, a Sabesp pediu para avisar, inclusive, para essas pessoas que sofreram esse golpe, entraram em contato com a Sabesp e avisaram. A Sabesp diz que não faz esse tipo de abordagem. Eles não mandam pessoas na casa e não mandam esse tipo de carta. Agora, bom, então tá dado o recado. Agora, o que mais me deixa aqui, né, é perplexo, aliás, é fato, né? O crime, ele evolui todos os dias. Eu não sei por que o mal, ele cresce mais que o bem. Eu não sei se é na mesma proporção. Se eu tiver errado, me corrija, pelo amor de Deus, que eu sou um falho. Eu sou falho também, né? Não sou o dono da verdade. Mas agora, a engenharia do crime é impressionante. Isso serve para os pilotos das ROCANs, viu, Coronel Nicolux Caquetes? Eu acho que a senhora já sabe disso, o comandante da ROCAN também já deve saber disso, mas a população às vezes não. Então, eles estão agora com uma nova modalidade, eles acabam ludibriando a polícia se não estiver preparado, porque eles escondem a arma em uma moto. Esconder uma arma pode ser embaixo do banco, ou no capacete. Eu não vejo um outro lugar para esconder uma arma. Mas o bandido descobre tudo, não é, Prodígio? Exatamente, Tony. Recebemos esse vídeo aí que mostra exatamente isso que você está falando. E a gente vai poder mostrar esse vídeo aí? Vamos mostrar. Então vamos lá. Olha só a nova modalidade de guardar arma. Olha só, puxa devagar. Olha só. Imã. Imã. Imã, ó. Imã. É um imã. Agora tira aí. Olha onde está guardado a arma. Aqui é o Maurício da Rocha. Pessoal da ROCAN aí, ó, para tentar a fiscalização. Não mais só capacete, bancos, mas agora no farol. Incrível, hein? E aí eles praticam o roubo, colocam ali, pica a arma e pronto. Bandido é incrível, né? Mas a polícia está no radar dos caras. Tem os caras no radar, né?
Em São Sebastião, na noite de ontem, durante uma ronda da Polícia Militar na Operação Verão, pelo bairro Boiçucanga, dois homens foram abordados após apresentar aquela, sabe, o sujeito dá uma coçada, aquela, começa a sassaricar, e atitude suspeita, e não sei o quê, o cara coça o... os testículos e não sei o que lá, as nádegas, coça o cabelo, desculpa a produção, e começa a dar e apresentar indícios de que ele é um suspeito de estar carregando, transportando alguma coisa. Bom, e batata, né? Ou batata não, revólver. Eles, na verificação, os policiais, encontraram um revólver calibre 38 com numeração raspada, 6 munições, cerca de 1,5 kg de maconha e o que mais, prodígio? Foram mais 146 trouxinhas da mesma droga, Tony, maconha, 3 balanças de precisão, além de R$ 2.400 em dinheiro, tudo escondido num buraco no chão, Tony. Eles usavam esse buraco aí para esconder a droga. Que incrível, hein? O, como é que é o nome da que arma que é, o João? Revólver, como é que é? Revolver? Alô, Google. Ok, Google, né? Senão você é burro também, né? Ok, Google. Procure aí pra gente o que é revolver. Sinto muito, seu Tony. Palavra não encontrada no meu registro. É, porque revolver. Ou resolve ler. Mas revolver, eu não sei. Chama o intervalo que eu volto já.